on, baby, take a leap of faith. We got a love that's worth the wait. Darling, you've been on my mind. Gonna love you to the end of. Como vocês estão? Tô começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, vamos fazer uma geralzinha aqui na minha casa. Hoje é terça-feira, na verdade, eu mostrei alguns dias aí que se passaram de alguns vídeos aleatórios que eu acabei gravando, né? E ontem vocês viram que eu consegui fazer meu óculos novo. Ele chega amanhã, dia 24. Tô bem animada, viu, pro meu óculos, porque... Faz mais de um mês que eu tô usando esse óculos aqui de sol e não tá dando mais, né, gente? Já tá passado. Então, eu tô esperando meu óculos chegar, um óculos novo, uma armação um pouco diferente do que a gente tá acostumada a comprar, ou do que eu tô acostumada a utilizar, mas eu acho que mudar faz bem. Então, a gente vai ter uma mudança. Eu vou começar aqui, ó, eu já me arrumei hoje, já tomei banho, já tomei café da manhã, agora é 2 da tarde, e eu vou arrumar a casa. Hoje tá um dia bem cinzento, então é um dia que a gente tá com bastante preguiça, mas tem bastante coisa pra fazer, tá? Então, eu vou deixar a listinha de to-dos aqui pra vocês, e a gente vai fazer. Algumas coisinhas eu já fiz,
Outras que são todas relacionadas à casa, eu vou começar a fazer agora. E aí eu decidi gravar esse vlog. Por mais que eu tenha muitos vídeos para editar, porque eu tô com muita preguiça de fazer. O dia hoje tá muito preguiçoso. E aí eu falei, nada de deixar a preguiça me vencer, vamos vencer ali o dia de hoje. Então, hora de geralzinha na casa, vou mostrar para vocês como ela tá agora e a gente vê o resultado final. Antes da gente começar, lembrei de uma informação importante. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve aqui para você acompanhar mais vídeos de rotina, mais vídeos de faxina na casa, vlogs do dia a dia. E se isso te apoia, te motiva a limpar sua casa, cuidar do seu lar e da sua família, esse canal é para você. Então, te convido a ficar aqui com a gente mais um pouquinho, assistir e quem sabe até comentar aqui o que vocês estão achando do vídeo. Então, bora começar. Vou começar aqui, ó, bem pela entradinha da casa, porque eu sei que a gente gosta de ver. Ó, pra começar aqui já tem as malas, tá vendo? Muitas malas aqui, ainda das férias, enfim, a da viagem. Aqui tem algumas comprinhas que a gente fez no mercado, que vocês acompanharam. E minhas necessaires aqui, que eu vou guardar tudo. Algumas roupinhas para dobrar, ó, ainda estão até no cabide, o de recolher deixou tudo no cabide. Caminha para arrumar, mas ok, né? Só arrumar já tá arrumadinha. Aqui minha penteadeira, o banheiro para arrumar também, dar uma geralzinha. A pia não tem muita louça, mas tá bagunçada, tá vendo? Tudo espalhado, dá esse ar de bagunça. Aqui tem algumas coisinhas para arrumar e roupa para lavar, né, gente? Que vocês já conhecem. Então, vamos fazer isso. Eu tô vendo que eu tô com 36 minutos aqui para gravar só de vídeo, e aí isso me atrapalha um pouco, porque às vezes eu vou ter que parar para editar e aí eu volto para gravar mais, tá? Porque senão, se o espaço do meu celular acabar, eu não consigo mostrar para vocês. Mas isso é por causa da quantidade de vídeos que eu tenho aqui, aí eu vou precisar mandar eles embora. Já já a gente resolve. Gostei. E aí, you press me to your...
6h15 da tarde. Olha, a gente evoluiu com algumas coisas, né? Meu cabelo secando. Tá secando ainda meu cabelo. Mas a gente evoluiu em algumas coisas. Então, eu consegui terminar de limpar toda a parte do quarto e da sala. E consegui arrumar também a parte da bancada da pia, que tinha ali da pia não, né? Da lavanderia barra cozinha, que tava com um prato, bagunça e tudo mais. Aí eu aproveitei para dar uma geral nas roupas, porque para mim as roupas estavam demais assim já. E eu não queria deixar acumular. Então já lavei uma máquina cheia de roupa, já estendi, já coloquei para secar também e já separei as próximas máquinas. Então ela tá terminando de secar ali. Vai ter mais roupa para dobrar hoje ainda. E eu quero ainda colocar de molho as roupas brancas e lavar as toalhas e algumas roupas coloridas. Então, tá um friozinho, então aproveitei para deixar mais roupas secando na máquina do que o normal. Mas as que precisavam estender, eu já estendi para elas irem secando. Agora, eu vou tentar dar uma geralzinha na parte da pia da cozinha, porque já tem uma loucinha ali que acumulou. E na sequência, eu vou fazer o nosso café da tarde. Então, a gente tá fazendo tudo bem tranquilinho, bem calminho, mas eu tô gostando que eu tô conseguindo dar sequência aí, dar vazão nas atividades de hoje e deixar a casa bem arrumadinha, numa tardezinha friazinha, então tá gostoso. Como eu tô me movimentando muito, eu não tô com frio, então tô de macacão aqui, mas meu pé já tá gelado, então daqui a pouquinho acho que eu tomo um banho quentinho e já vou ficar mais aquecida, assim, mais tranquila. Em paralelo que eu tô gravando, eu tô editando os vídeos porque eu tô com pouquíssimo espaço no meu celular, como sempre, vocês já sabem, mas o importante é que a gente tá aqui focadas na nossa organização da nossa casa, do nosso lar. Então, vamos continuar acompanhando aqui. Se você ainda não curtiu o vídeo, não deixou seu comentário e não se inscreveu no canal, já se inscreve aqui embaixo, já comenta o que vocês estão achando do lado daí. E que hora vocês acham que eu vou terminar essa geral, hein? Então, bora. And I'm getting mighty tired of your traveling ways and of listening to that jackass bray.